Família, família, família. É o seguinte, mano. Gostaria aqui, mano, de pedir desculpa pra vocês, tá? Eu não tá conseguindo fazer lives. Porque simplesmente aí, mano, tá chovendo muito aqui em São Paulo. E com chuva aqui, família, não se brinca, tá? É, tá dando muito relâmpagos aí. Desligou meu computador, queimou aqui algumas peças aqui, tá? Então por isso aí eu tô evitando tá mexendo no computador enquanto tá chovendo. Isso mesmo, tá, mano? Tô usando um computador antigo aqui pra gravar, né, mano? Infelizmente. Mas sem relação, tá no vídeo de hoje aí. Eu vou tá finalmente aí pegando a nova skin do Tony, certo? Vou pegar a skin do Tony, jogar uma partida com ela aqui, certo? Então, por acaso, você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva, dê essa moral pro camarada aqui, mano. Isso, mano, inscreve no canal. Mano, eu sei que quem é inscrito mito, deixa o like lá no comercial. Mas, por acaso, tu ainda não deixou o like, mano, deixa o like pra ajudar o seu camarada aqui, mano. Faça isso que tu vai me ajudar demais. E nessa correria, eu acabei esquecendo aí, mano, de cumprimentar os últimos valeu demais que eu recebi aqui no canal, tá? Se você quiser apoiar o canal aí, existe o valeu, que, mano, fazendo isso, tu ajuda o canal, mano, demais, tá? E temos aí dois valeu do Ronald, um que mandou R$5 com valeu, e outro que mandou R$2 e escrito assim, mano, Eric, começa a ser mais rude com quem entra no squad. Ninguém merece ver o pessoal do mesmo time morrendo sozinho e não usando o desfibrilador. Deixa nem entrar, seja mais rude, meu Deus do céu. Será que eu tenho que ser mais rude, família? Eu não sei, tá, mano? Eu não sei. Eu vou até dar uma olhada aqui pra saber, mano, ó. Cauã desfibrilador. A Enderman desfibrilador. Matheus aqui, ó. Matheus tá sendo desfibrilador, tá vendo? Então já vou ser mais rude aqui, mano. Já vou expulsar aqui. Tá sendo desfibrilador. Eu já vou liberar a vaga, mano. Eu vou estar aqui, mano, pegando a nova skin do Tony, tá, mano? Tony, ursinho do amor. Vou estar coletando ela aqui agora antes que eu perca. Porque daqui 1h44 ela vai sumir. Então temos aí, mano. Tony, ursinho do amor. Novo shield desbloqueado aí, mano. Consegui essa skin do Tony, certo? Tô feliz, tá? Esse jogo me roubou algumas energias, família. Mas faz parte aí, infelizmente. Faz parte, né, cara? Então vamos lá, né? A Nath entrou aqui. A Nath tá com o desfibrilador. Vitinho também, então boa, mano. Pronto, Ronald, todo mundo com desfibrilador. Espero que tu fica feliz aí que eu fui rude, cara. Meu Deus do céu. Vamos jogar aqui uma partidinha aqui com essa skin do Tony. E vamos ver se vai dar tudo bom. Pronto, família. Já estou aqui com a skin do Tony. Tá, mano, tô jogando com o pessoal aqui de boa, né? Vamos ver aí se a gente vamos ganhar essa partida aqui, né? Agora que tá todo mundo com desfibrilador, pelo menos, né? Mano, desfibrilador é um item, cara, muito necessário no squad, tá? É um item que a gente torce pra não usar, certo? Mas quando a gente precisa dele, cara, isso pode decidir o jogo, tá, mano? Se a gente tiver o desfibrilador, isso decide o jogo. E se a gente não tiver, a gente pode perder o jogo, mano, só por causa de um desfibrilador, cara. Pode uma coisa dessa? Pode. Então, uma vez, família, que eu matei 4 caras do squad, mano. 4 caras do squad eu matei. Aí sobrou uma Nyx do squad adversário. Aí a Nyx tá com o desfibrilador, cara. Ela salvou um só. Que aí um salvou o outro, que salvou o outro. Que eu pensei que não. Os 5 já estavam vivos, mano. Entendeu? Aí acabou, né, família? Acabou pra mim. Eu fui de F, tá? Por isso que o desfibrilador, cara, ele muda o jogo de uma maneira que vocês não estão ligados, tá, mano? E, cara, essa partida aqui aparentemente vai dar ruim pra gente aqui. Fazer o máximo aqui pra curar essas Nyx aqui, ó. Vamos ver que se eu consigo curar ela. Parece que tem 2 squad aqui, mano. Se realmente tiver 2 squad, pode ser que dê ruim pra gente aqui, mano. Tá, vamos lá. Jogar a GG por aqui. Interessante. É, cara. Mano, tipo, não tá tão difícil. O problema é que a gente tá sem kit, mano. O problema é que a gente tá sem kit, cara. E isso vai atrapalhar a gente de um jeito, mano, que não tá escrito, cara. E a gente vai de F, família. Vamos de F. Mais uma partida aqui pra ver se vai dar bom, tá, mano?
Bora lá, família. Mais uma partida. Vamos ver se agora vai dar bom, né, mano? Eu espero que, mano, que eu mate pelo menos um guarda, tá? Pelo menos isso aqui. Eu espero que eu consiga fazer. Missão concluída? Não, eu pensei que a missão tinha sido concluída, mas não foi, mano. Tá, cuidado com esse carinha aqui, mano. Que esse carinha, ele é ladrão de kit, mano. Tá, mano, eu, geralmente fica um guarda aqui, né, mano? Tá, não temos guarda, não. Não temos guarda, não. Pode vir, pessoal. Desculpa a minha ignorância, tá, mano? Então vamos ver aqui. Olha só. Tá, eu ainda não perdi os meus kits. Cadê a Nick pra pegar os kits pra nós? Eu mesmo vou ter que pegar o kit, cara, não é possível isso. Com uma Nick no time, eu tenho que pegar os kits. Tá, matei um cara aqui. Eles vão levantar, né, que eu tô ligado, infelizmente. É, isso, se eu impedir que eles levantem, né, cara? Olha só, rapaz. Opa, levei mais um aqui. Opa, levei mais um ali. Já usei meu desfibrilador, família. Tô falando que o desfibrilador vira o jogo, mano. Opa, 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 opa. Calma, calma. Não premos cânico. Boa, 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 mano. Boa, consegui levar dois, né, cara? Tá bom. Tá. A Ine me levou os outros dois aqui. Tá ótimo, tá ótimo. Então tem nós e mais um squad vivo aqui, tá, família? Cara, eu espero que dê pra gente ganhar, mano. Eu espero que dê pra gente ganhar. Né, que, mano, se dermos muito bem aqui, talvez a vitória venha, mano. Talvez. Temos uma Edna aqui. Ai, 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 ai. Acho que eu falei demais, família. Acho que eu falei demais, cara. É, cara, fui de F. Fui muito de F aqui, mano. Fui muito de F, família. Foi muito de F, já era, deu ruim aqui pra gente, mano. Deu ruim. Essa foi a skin do Tony, consegui ganhar ela aí, tá? Fico muito feliz. Muito obrigado você que assistiu esse vídeo, mano, até o final. Mesmo sendo só derrota aqui, mano, fico muito feliz. Por acaso, se tu quiser ver aí, mano, minha banda nível 16, matando geral, você clica aqui, porque o vídeo tá top, tá? Agora eu tô indo nessa, valeu, falou, e fui.